matança pra fazer. O melhor de Fred York. Mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Bem-vindo a Halloween. Estou vendo que você possui algo muito valioso dentro de você. Tropas ligadas. Artefatos fastidiosos. Thank you.
Vale a pena morrer por liberdade. Mais curto.
comandos me cansam. Neutralizado. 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 Ataca!
Diabo. Foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Ha!
Surgirá em breve. Thank you.
Você é doido, você é doido. Essa eu joguei o fino. Essa eu joguei o fino, cara. Só achei estranho essa partida, no chaco ali, na hora que eu prendi ele, bem no meio. E do nada ele apareceu ali, na lateral do mato, não entendi, foi nada. Mas essa partida foi, ó. Quer ver minha nota? Que ridícula. S menos. Que não é S, cara. Achei bem estranho esse chaco. A hora ali que eu prendi ele, ele saiu. Olha o farm, 156 de farm. 17/6/20 na hora. Top. Esses dois itens aqui, ó. Abadão, cajado. E o orb, nem o Garen segurava meu dano. Top, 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 top. Só não gostei da nota. Tinha que ser S. Tinha que ser S, cara. Lamentável, viu? Vou te falar. Quer ver, ó, por que eu queria o S? Porque só falta... Acho que aqui, não. Ah, confundo sempre isso aqui. Só tá faltando mais dois pra habilitar o set. Enfim, foi isso aí. Tchau, gente. Fui.